Queridos colegas e compatriotas da África, comemoramos amanhã o Dia da África e neste momento do Covid-19 temos um inimigo comum. Temos que lutar para que haja paz e saúde no mundo e também agradecemos à cidade de Peniche que ao longo do século XX e século XXI continua a acolher toda a comunidade estrangeira nesta cidade. Como sabem, eu sou Zubaida Sakur, moro no Peniche 3, estou aqui em Peniche desde 1977. O agradecimento muito especial às senhoras e aos senhores que foram ao Peniche, foram ao Forte de Peniche, dar-nos as roupas de inverno e nós chamávamos na altura roupas de frio e diziam assim, lavem isto para usarem no inverno. Roupas de inverno, o que é que era? Afinal, eram roupas de frio. As colãs eram as meias que nós chamávamos em África, achamos piada aquilo, porque estava calor em setembro. Portanto, a solidariedade da cidade de Peniche não vem de 1977, vem de longos anos, muitos anos. Fiquei a saber ao longo destes anos também que Peniche acolheu também pessoas refugiadas das guerras da África do Sul, acolheu também refugiados da Segunda Guerra Mundial, dos primeiros angolanos que vieram naquela leva de 1961, e continuamos a dizer obrigado a Peniche, obrigada pela comida que nos deram, obrigado por nos terem ensinado o que é uma solidariedade e hoje, com o apoio do Stella Maris, das pessoas de Peniche, continuamos a praticar a nossa solidariedade. Aprendemos e vamos transmitir este conhecimento a todos. É isso. Senhoras e senhores, muitos de vocês já não estão neste planeta, mas têm filhos, têm netos, estão a ouvir esta mensagem. Um grande, grande abraço para eles. E um agradecimento muito especial a Zélia Mateus, que nos alertou e disse-nos assim que nós podíamos autenticar os nossos documentos gratuitamente para fazermos a nacionalidade portuguesa e a residência em Portugal. Nós não sabíamos. Obrigada, Zélia Mateus. Obrigada pela tua solidariedade. E muito, muito do fundo do coração, obrigada, cidade de Peniche.